Nesse sábado, Fazendo Barulho continua na vibe do mês das vocações e nós vamos conhecer o carisma da comunidade Obra Lumen. Vamos receber alguns membros da comunidade, ouvir testemunhos de pessoas que tiveram a vida transformada por Deus por meio deste carisma. Vai ter muita música boa com o Ministério Kyrios Dei e, claro, nossa adoração ao Santíssimo Sacramento. A gente espera por você nesse sábado às 11 da noite na rede Shalom de Rádio.